Quando só o depois no chamado, o doutor foi chamado? E a entrega? Eu já sabia. Porque eu tenho quando, nos treinos, como eu tenho feito com comida, e a seguir, a bola é mesmo só em último caso. E aqui, como não há aquela coisa de que eu treino conhecimento, bom, não é por ti. Sit!